A Pichau é uma loja de periféricos e hardware que é já bem famosa e estabelecida aqui no Brasil. Recentemente ela lançou uma marca de periféricos chamada Pichau Gaming e vocês já viram alguns reviews nossos, como por exemplo do Pichau Hive. Hoje vamos falar do seu teclado, o Pichau P631K RGB. Vamos ver sua construção externa, sua construção interna e decidir se ele vale ou não vale a pena ser comprado pela faixa de preço dos 300 a 350 reais. Então, vamos para a análise. Antes de você continuar no vídeo, se inscreve aí, deixa um like e um comentário aqui no vídeo. Isso ajuda a gente bastante, tá bem? O Pichau P631K RGB é um teclado mecânico com iluminação completamente RGB, como o próprio nome já sugere, e o seu layout é ABNT2 completo, então temos coisas como o Enter grande e a tecla C cedilha dedicada aqui nas suas keycaps. Ele também é um modelo full size, o que quer dizer que a gente recebe o numpad completo, e ele usa switches da marca Kalil, ou Kail, ou Kail, sei lá, vocês decidem como é que se fala isso. Isso quer dizer que ele não é um teclado exatamente topo de linha, mas também não quer dizer que ele é um teclado ruim. Iremos analisar essa parte do teclado mais pra frente no review. Começando por sua construção externa, o P631K RGB conta com uma placa metálica superior, tá? Então aqui é metal, e essa placa tem chanfros cromados em todos os lados, tá bem? Em suas laterais temos somente plástico ABS de todos os lados, não há nenhuma marcação nem nada do tipo. E já aproveitando que estamos falando das laterais, o seu cabo não é removível, tá bem? Fica aqui uma coisa que eu gostaria de ver na sua próxima iteração, quem sabe. Na sua parte de baixo temos aqui os seus pés de elevação, somente em um nível. Eles são sim emborrachados nas pontas, o que garante que o teclado vai ficar melhor posicionado. E algumas informações do teclado aqui na parte central, tá bem? Ele usa conexão USB do tipo A, né, padrão, porém o seu conector não é exatamente do modo padrão, ele é um pouquinho mais largo, coisa que eu gostaria de ver no jeito padrão para não atrapalhar portas vizinhas, né, uma coisa que eu já reclamo em outros periféricos faz bastante tempo. Mas tirando isso, tudo normal, é um cabo de 1,8 metros de comprimento. Se tratando de funções extras ou botões extras, o P631K vem com algumas funções pela tecla FN, como passar a música, pausar, aumentar, diminuir volume, etc. Vocês podem ver aqui as configurações diretamente no teclado. Ele também tem algumas configurações de iluminação, novamente pelo FN, então você pode mudar alguns efeitos aqui, porém no software há mais opções, tá bem? Então eu vou também detalhar isso depois no software. Botões extras ele não tem, nem switches, nem nada do tipo. Ele é um teclado bem simples em sua parte externa. Agora vamos falar das suas keycaps. A iluminação deste teclado pode ser um dos seus pontos fracos. As suas cores não são muito consistentes, o que quer dizer que o que você programa, por exemplo, no software, não é exatamente o que você vai ver aqui. Se você escolhe a cor amarela no software, você tem a cor laranja aqui, uma coisa que eu não gostei muito de ver. Mas tirando isso, o seu brilho é decente, dá para ver a iluminação durante o dia sim, se essa é uma dúvida sua. E também a consistência não é muito ruim. Alguma outra tecla tem assim um pouco de menor inconsistência, você vê a parte superior ou inferior um pouquinho mais apagada, mas não é exatamente por causa da iluminação em si, mas sim por causa dos recortes das keycaps. Agora sim, falando de suas keycaps, temos modelos Double Shot com plástico ABS aqui, tá bem? Não é o melhor plástico disponível no mercado, mas não esperávamos isso de um teclado que custa menos de R$400, tá bom? Em geral, as keycaps são boas, sua fonte é ok, ela tem um ou outro traço gamer, mas isso não dificulta a sua leitura, é bem fácil de conseguir ler. Elas também são translucentes, o que quer dizer que a iluminação passa pela tecla e a tecla é iluminada pela luz dos LEDs do teclado, tá bem? Aparentemente não há nenhum problema crônico nelas, elas aparentemente têm um pino bem reforçado, elas encaixam bem nos switches também e também em outros switches, como por exemplo modelos Cherry e Gateron, que eu pude testar aqui, tem disponível. E realmente são keycaps boas pelo preço, não há nada demais aqui que a gente possa criticar. Agora vamos falar da sua construção interna. Então, falando dos seus switches, temos modelos Kail, como eu falei no começo do vídeo,
E em nosso modelo é o Switch Red, né? Então isso quer dizer que ele é um modelo linear, ele não tem nenhum bump no meio. E ele é relativamente leve, mais ou menos 40 a 45 gramas para poder ativar. Os switches da Kailh tiveram excelente melhora de qualidade nos últimos anos e são switches bem recomendados já hoje em dia. Não é um modelo box, é um modelo normal aqui, mas ainda assim é um bom switch, ele é bem suave na hora de digitar e eu não tive nenhum problema em utilizá-lo. Inclusive gostei bastante e ele me lembrou bastante da sensação de digitar em Gateron Red. Já se eu comparar com o Cherry MX, por exemplo, eles são um pouquinho mais pesados, o que na minha preferência é melhor, tá bom? Mas é questão de gosto, você prefere mais leve ou mais pesado, não influencia nem na durabilidade e nem na qualidade do switch, tá bem? Em geral são bons switches, você não deve ter nenhum problema com ele e ele deve durar bastante tempo. É um switch bem adequado para o teclado e a faixa de preço. Então agora vamos falar da construção interna do Pichau P631K RGB. Para abrir bem facinho, você precisa tirar as keycaps. Aí você tira alguns parafusos na parte superior e é isso, o teclado já abre, não é difícil, tá bom? Então vamos aqui para as suas soldas primeiramente, né? A grande maioria das soldas está ótima, realmente a grande maioria está excelente, mas infelizmente há algumas ressalvas, como esta daqui, do outro lado também temos algumas pequenas ressalvas. Então é pouca coisa, a PCB está em perfeito estado, tem uma ou outra sujeirinha, mas realmente muito pouco e não vai causar problema de durabilidade nem nada do tipo. Porém, né, seria legal uma atenção um pouquinho maior no controle de qualidade do Pichau, tá bem? Então aqui temos a sua controladora, eu vou deixar o nome aí na tela se eu conseguir identificar, tá bom? E é isso, ele é bem simples por dentro, ele é de acordo com o seu preço, não há problema grande nele. Só como eu falei, alguns pontos de solda aqui poderiam ser um pouquinho melhores, né? Eles precisam de uma atenção a mais, tá bom? No geral, está ok, ele ainda passa na nossa análise e acho que o P631K por dentro é aceitável, principalmente na sua faixa de preço. Tirando aquelas soldinhas ali, realmente show de bola. Então, este é o software do Pichau P631K RGB. Ele é um software bem simples, mas que deve atender a grande maioria dos usuários. Nós temos duas abas dentro do software, a aba PC Mode e a aba Profile. Na aba PC Mode você só pode mexer em duas configurações. A configuração de sincronização de programas, que é quando você abre um programa no seu computador e o perfil do teclado sincroniza com este programa, e a opção de mexer nas configurações de efeitos de luz do teclado, tá bem? Já na aba Profile, a gente pode não só remapear as teclas, seja com macro ou com uma outra tecla já existente, como também executar as funções que eu acabei de mencionar ou desabilitar a própria tecla. Por exemplo, aqui nas configurações de iluminação, eu fiz a bandeira do Brasil no teclado aqui pelo software, tá bom? Como eu falei, ele é um software bem simples, ele deve atender a grande maioria dos usuários, porém ele é um pouquinho confuso na hora de usar, então recomendo a Pichau talvez dar uma mudada no layout, mas tirando isso é um software que vai funcionar até que bem. Então vamos para a conclusão desse vídeo. Vale ou não vale a pena pagar cerca de R$330 no Pichau P631K RGB? A minha resposta é que sim, vale a pena pagar o preço nesse teclado aqui. Ele é sim um teclado simples em sua construção externa e interna, mas a Pichau investiu o dinheiro nos lugares certos. Temos bons switches, temos boas keycaps, temos uma boa PCB por dentro, talvez que falta um pouquinho de controle de qualidade, mas isso pode ser arrumado facilmente. Mesmo assim, ele deve durar bastante tempo, ele usa padrão USB. Realmente não tem nada que a gente possa realmente reclamar em um teclado de R$330, ainda mais se a gente considerar os preços atuais, devido a motivos que vocês já sabem, certo? As suas keycaps Double Shot em ABS, os seus switches da Kailh, teclado RGB com software, deve ser sim uma boa opção e abaixo dos R$330 é difícil encontrar algum bom competidor dele.
Quem sabe se você encontrar o Motospeed CK99 ou o CK96, podem ser boas opções de competidores para esse aqui. Eles utilizam inclusive switches ópticos, então fica uma batalha bem legal. Mas qualquer um desses 3 teclados irá suprir suas necessidades ou suas vontades muito bem, tá certo? Se você ainda ficou em dúvida, confere aqui na descrição a nossa lista dos melhores teclados mecânicos até R$500. A gente tem várias indicações lá e o P631K é uma delas também, tá bem? Se você gostou desse review, deixa um comentário aí embaixo, deixa um like, se inscreva aqui no canal se você não é ainda. Valeu para quem assistiu até agora e até a próxima!